esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia, caralho. É o bicho, hein? Oh, na, na, na. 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 Oh, na, oh, na, na, na. A maioria das amigas da minha espalha. Produzindo mais uma no mundo de Nárnia, caralho. É o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na.